Afri. Afri. Ah. A gente tá andando há dias. Você Edu, é meio retardado. Eu quero voltar pra casa. Você deu a ideia da gente fazer isso. Você falou, vamos se aventurar, vamos ficar famoso. Mas eu falei, não. A gente precisa fazer alguma coisa útil. Vamos ser policial. Eu falei. Eu não quero ser policial, não. Eu quero ficar na minha cama. Afri, vamos fazer assim. Ah. A gente tá perdido, eu nem sei pra que lado que é a nossa casa. Você sabe que lado que é? É pra... É seguindo a areia. É, tá. Em que areia? Foi a areia que a gente veio, vai dizer que você não sabe. As pegadas sumiu, você não tá vendo, não? Você tá de brincadeira. E agora a gente vai pra onde? Ah, a gente vai ter que seguir. Seguir o sol. O pôr do sol é lá. Entendeu? É. O pôr do sol é lá. Então... Vamos seguir o nascer do sol, porque eu acho que tá na direção certa. Só que eu não sei o que a gente pode encontrar, Afri. Edu, eu quero água. Afri, me explica uma coisa. Você que teve essa ideia de idiota, como é que você queria ficar famoso? Eu achei que a gente ia achar alguma, sei lá, aventura. Ah, você achou que a gente ia... A gente ia virar herói, entendeu? Assim, aí ia salvar dos zeros em perigo. Você tá achando que é que nem aquele filme preto e branco da TV, que a gente sai andando de cavalo, que a gente sai dando tiro, salva donzela em perigo e tudo ok, né? A gente não tem nem cavalo, nem arma, não, nem não, tem um cavalo, você pode agachar aí, pode ficar de quatro, tem que eu vou montando, você não vai andando. Sai daqui. Tá, vamos seguir esse negócio, vamos ver. Você aguenta andar mais um pouquinho? Eu acho que eu ainda aguento. Então vamos. Mas, Afri, antes, sabe? Bem antes mesmo. Antes de eu... Na verdade, antes de você ter essa ideia maluca, você já tentou fazer outra coisa? Eita! O quê? Tem alguma coisa ali, Afri. Como assim? Ali na frente, você não tá vendo? Não tô vendo nada. Ou você tá meio cego, hein, Afri? É porque... Entrou areia no seu olho, limpa os olhos. Peraí. Limpa! Eu limpei. Limpa certo, limpa com a barba. Hã? Com a barba? Limpa com a barba. Não, deixa a minha barba natural aqui, ó. Ela foi entrar cabelo no seu olho, mas aí ia resolver já o negócio. Mas ó, vem um pouquinho pra cá que você vai ver. Eu tô vendo. Ah, tô vindo. Tá vindo? O que é aquilo? Não sei, ué. Parece ser... Tem uma casa ali, ó. Não, isso eu percebi, mas... Tem duas casas. Tem duas casas, então tem dois moradores. Será que tem comida? E se a casa estiver abandonada, pode ser pra gente? Eu quero comer, eu não quero que seja abandonada. Você não tá entendendo, vai que deu certo, vai que a sua teoria da sua cabeça deu certo e alguém tá tipo, vigiando a gente, colocou duas casas ali pra gente, sei lá, ser herói. E tem uma donzela lá amarrada. Mas ela não é azul, provavelmente, você é azul. O que você vai fazer? É porque, ó, você sabe que eu gosto do negócio da natureza, dos índios, né? Ah. Então, aí eu me pintei por causa disso, pra ficar mais com a natureza, com a cor do céu, essas coisas. Tá, mas índio não fica pelado? Hã? Não, isso é os índios antigos. Ah, mas agora tem índio novo agora? Os índios que eu vi até hoje fica pelado, e tem índio ainda que ataca no deserto, tá ligado, né? É que tem dois tipos de índio, tem o índio que fica pelado e tem o índio que se veste assim que nem eu, que é que faz as nossas cabanas e faz as fogueiras também. Ah, tá. Tá, esquece isso. Vamos lá ver o que tem. Ó, eu tô vendo mais coisa. Minha visão tá melhorando. Parece que a névoa da... não é névoa. Cara, que névoa? A areia tá passando, ó. Olha lá. Mas, Edu. O quê? Você me preocupou agora. O quê? Você não gosta de mim porque eu sou azul. Ah, filho. Aí a gente vai ter que dar um jeito de pintar ela de azul, né? Boa ideia, vai. É, exatamente, foda-se. Esquece isso. Vamos lá logo. Vamos ver o que tem naquela cidade. Eu tô vendo uns negócios pequenininhos lá de longe, tá? Você tá conseguindo ver? Sim, ei. Pera. O que, quê? Eu não acho bom não, sabe? Sei lá. Por que você não acha bom, Afra? A nossa aventura tá ali atrás da gente. Você não tá vendo atrás de mim aqui, ó. A nossa aventura pode ter... Nossa, pode ter monstros pra gente matar. Na verdade, a gente não precisa matar o monstro, né? Como é que você vai matar? A gente não tem nem água, eu tô morrendo de fome. Pera aí, vai aqui, ó. Vem aqui. Tá vendo esse cacto aqui, ó? Esse cacto tem teu boatos, né? Que se você pegar e espremer ele, você tipo, tira líquido dele. Chega perto pra você ver. Você tem um canudinho aí? Não, que canudinho? Vai logo. Vai. Ai, minha boca. Ai.
que aconteceu, Alvin? O que aconteceu? Bota a boca aí pra você ver o que aconteceu. Meia pau, já sei. É afiado o negócio. Olha aqui as pontinhas. Você é louco, cachorreira? Ai. Vamos fazer assim, Alvin. Vamos lá pra aquela cidade e pelo que eu tô vendo ali, é casas mesmo. É casa. Na verdade, é uma cidade. É isso mesmo, eu falei, você viu? A minha mente trabalha mais rápido que eu. É uma cidade o negócio. É isso, Afri. É uma cidade com monstros e tá, tipo, feita pra gente salvar ela. Edu, mas, cara, eu tô com fome, eu tô com sede e agora eu tô com a boca furada ainda. Tem um espinho na sua boca, tira ele. Saiu. Você tá com o beijo inchado. Eu acho que você pegou agora a alergia do cacto. Cara, para de rir. Vai saber se um cavalo mijou no cacto, um camelo mijou no cacto. E você pegou ele, meu Deus. Tá sem graça essa brincadeira. Não, tá bom, parei. Vamos lá, vamos ver se tem aventura ali naquela cidade? Vamos, mas eu tenho que andar mais devagar. Tá, vamos mais devagar então, vai, eu vou com você. Tá, bora. Vai. Ai, não bate minha bunda. Eu tô empurrando, não tô batendo não, eu tô ajudando você. Vamos. Eu vou te assar na fogueira? Que fogueira? Já tá quente pra caramba esse sol de raiar aí, ó. Cê, eu percebi, porque eu tô com sede. Então vamos. É também, você tá com esse panão em volta de você aí, ó, nas suas costas. Não, isso aqui é da natureza. Isso aqui a mãe natureza está me protegendo. Eu tô vendo, você falou que tá com sede, a mãe natureza trouxe água pra nós até agora. Tá, vamos lá, Eu não falei que ela é uma garçonete, eu falei que ela tá me protegendo. Então ela é sua mãe, então? Eu não tô entendendo essa coisa natureza. Eu não tô entendendo, Afri. Deixa eu falar. Tem cavalo ali, Afri. Tem cavalo. É os cavalos que eu falei pra você do filme. Da nossa vida. É o cavalo, o cavalo. Vamos. Ai, chegar. Eu esqueci até que eu tava com fome. Mas vamos lá. Então, come areia. Não tem problema, não. Não, faz aquele barulho estranho. Pera, ô Afri, tem gente naquela cidade. Pera. Tem um monte de gente. Tem gente andando rápido. Sim, tem gente correndo. Será que tá tendo perigo? Ih, pode sim, Afri, foi nossa chance. Pera aí, vamos improvisar a fala aqui agora. Vamos improvisar a fala, como que a gente vai chegar lá? Como que é o seu nome de guerra? Meu nome de Jeanette, guerra? Jeanette, né? Não, esse é meu nome da noite. Ah, entendi. Então vai, como que é o seu nome de guerra? Ah, mas o nome da noite é o nome de guerra. Ah, tá, mas esquece, vai, fala o seu nome. Ah, eu não sei. Qual nome combina comigo? Eu vou dar uma voltinha. Afri, o índio velho. Índio velho? Aham. Gostei. E eu. Você é... Edu... Chapéu... Amarelado. Não, muito longo. Edu é só três letras. Chapéu amarelado. Ah, então... Ó, índio é quatro letras, velho é três. Não, velho é quatro. Você é burrinho, viu? Ah, tá. Eu fugi da escola. Mas não tem problema. Quai, como que vai ser nossa fala? Cidade em perigo. Eu vim aqui, não. Nós viemos aqui. Isso mesmo, tome dois. Não pode esquecer, né? Não pode ser egoísta. Cidade em perigo. Nós. Nós viemos aqui para salvá-la. Vamos rápido, então, vai. Vamos rápido. Não, mas tem que rimar pra ser mais legal. Tá, então tenta, né? Não consigo pensar sozinho. Cidade em perigo. Nós veio aqui salvar seu amigo. Beleza. Vamos lá, então. Vamos lá. Tô chegando ali. Eita, tem um cara ali na frente. Afri. Oi? O sol tá se pondo. Vamos rápido. Ah, mas eu... Edu. O quê? Preciso comer alguma coisa. Ó, você não falou que não tem mais fome? Você não sente mais fome depois que aconteceu? Vamos lá. Afri. Vamos lá falar com ele. Vamos lá. Olha aqui, tá cheio de cavalinho. A gente pode pegar um cavalinho pra gente. Daí a gente mata o cavalo, assa o cavalo e come ele. Eu gostei. Então vamos. Nossa, por que ele tá... Ele tá de costa. Ele tá estranho, Afri. Ele não é igual aos outros. Ele tá muito parado, tá olhando pra lua. Sim. Será que... É lobisomem? Eita, eu acho que é a lenda do lobisomem. Pode ser, esse é o bicho que a gente tem que matar, né? Bora bater nele? Pera, vamos chegar mais perto. Calma. Assim que ele não tá vindo. Ele tá escutando a gente. Calma, fala baixo. Fala baixo, você. Ele tá falando cavalo. Será que ele é cavalês? Calma. Oh, ele me chamou. Ô, moço. Ei! Ah! Ei! O que vocês estão fazendo aqui? Calma, não precisa gritar, seu. Ei! Socorro! Ui, tá doido, Alf, tá doido! Eu não sei! O que é isso?
Eu vou pra delegacia! Não, que... Calma! Cadê a polícia? Eu quero a polícia! Calma, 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 moço, calma, a gente só tá dando uma passadinha aqui, calma aí, calma aí. Não, eu quero que vocês saiam da cidade agora. Calma, calma. Agora, não quero saber, eu quero que vocês saiam. Calma, calma, por que você tá sentado aí, você não tá vendo com o outro, moça, doido? Vocês precisam sair daqui, pode sair daqui. Eu vou chamar a polícia, cadê a polícia? Pera, o Af, o que você tá fazendo sentado? Levanta, Af. Eu preciso beber alguma coisa. Hã? Ô, moço, me ajuda, moço. Não vou ajudar ele, não. Ele tá doente, moço. Não posso, tá muito longe de casa. Não, mas vocês não podem ficar aqui. Moço, olha aqui, olha pra minha cara, olha bem pra mim, olha que eu tô mentindo. Se você não me ajudar, ele vai morrer. Não. Vocês têm que sair daqui. Moço, pro bem de vocês. Se você, olha bem e vê se é isso que você quer. Se você não ajudar ele agora, ele vai morrer.